Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Não sei de onde você fala, mas eu falo diretamente de Orlando, Flórida, onde eu moro os dois últimos anos da minha vida, tá? Grande parte da minha história aqui na América é direto de New Jersey. Eu morei em New Jersey, morei em Nova York, morei em Connecticut, estados extremamente frio e cruel. Aqui na Flórida faz um pouquinho de frio, agora nós estamos no inverno enquanto vocês estão no verão aí no Brasil. Só que não é um frio igual é lá em cima, entendeu? Como dá para vocês ver, hoje eu estou até sem moletom. Aqui atrás de mim eu quero mostrar para vocês dois carros que veio diretamente do leilão. E o porquê que eu quero fazer esse vídeo e explicar para você, porque eu estou cansado de ver pessoas, tá? Chegando aqui dando 5, 6, 7, 10 mil dólares de entrada em um carro, porque eles escutaram que influenciador tal falou isso, ou que fulano de tal achou aquilo, ou que ciclano falou aquilo. A realidade de carro na América versus a realidade de carro no Brasil é completamente diferente. Quero que vocês deem uma olhada nesses dois carros aqui. 2015, Hyundai Sonata, ok? E 2014, Kia Optima. O Kia Optima, como vocês conseguem ver, ele chegou pra gente essa semana e a gente teve que obter um bumper novo e um HUD novo, tá? E agora a gente vai pintar, obviamente, que é pra fazer o carro inteiro ficar da mesma cor. Ele também estava com o farol quebrado e a gente trocou e colocou farol, os dois faróis novos. O carro é simplesmente sensacional, na minha opinião, para quem está chegando agora. E eu vou te falar o porquê. Um carro desse daqui, se você for comprar direto no leilão comigo, você paga em cerca de 2.900, 3.900 dólares num carro desse. Depende do dia da semana. Se tiver alguém querendo muito competir com você ou precisando de estoque para a loja dele, às vezes o carro sai um pouco mais caro. Mas se não tiver ninguém apostando, no caso, como foi esse carro aqui que eu estudei muito para conseguir comprar ele, eu comprei esse carro por um preço bom, então eu tenho margem para conseguir pintar, para conseguir modificar algumas coisas e ter um carro excelente para quem está chegando na América agora. A mesma caso está nesse Hyundai Sonata 2015, em qual muitas das pessoas não dão mais valor, principalmente os lojistas, tá? Eles buscam um carro aonde o quê? Eles vão conseguir fazer financiamento direto com o banco, arrancar o máximo de dinheiro possível do cliente e ganhar o máximo possível em cima do carro. Eu não estou falando para vocês que eu sou santo e que eu não tenho minha margem de lucro, mas fazer isso com um conterrâneo, com uma pessoa que acabou de chegar aqui, não sabe sobre a economia do país, não sabe com que trabalho que ela vai trabalhar, o que que ela vai conseguir fazer, como que ela vai conseguir manter a família dela, é muito, mas muito triste. Esse Hyundai Sonata aqui, quando ele chegou pra gente, ele teve que ser repintado, ó. Se vocês verem, ele acabou de voltar pra mim, agora a gente vai fazer o detail nele. Mas eu mandei pintar ele porque um carro branco, aperolado, eu falei, cara, não dá pra ficar. Ele tinha umas queimadurazinhas no capô, uma queimadura no teto. Eu falei, pô, vou gastar um dinheiro, vou mandar pintar ele. É um carro que ainda tem a frente nova. Todo mundo gosta do Hyundai Sonata. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Ele custa metade do preço de um Honda Accord, mas ele tem as mesmas qualidades que um Honda Accord. Então você que gosta de Honda, gosta de Toyota, o Hyundai Sonata se compara ao Honda Accord e o Toyota Camry, com uma grande diferença. Quando você compra ele com um pouquinho mais de milha e ano, você consegue comprar ele a preço de banana. Esse carro aqui, uma vez que ele estiver pronto, para vocês terem uma ideia, ele vai ser vendido por R$ 5.990. Aonde que você compra aí no Brasil um carro por R$ 5.990? Tô falando de moeda para moeda, não adianta ficar fazendo conversão, sabe por quê? Eu não ganho real e muito menos você, quando chegar aqui, vai ganhar em real, entendeu? Se fosse moeda por moeda, você compraria um carro desse aí no Brasil? Se você tivesse a chance de comprar esse carro do jeito que ele tá, tá? Ele ainda não está pronto, não fizemos a troca de freio, não fizemos a troca de óleo, não fizemos o detail. Dá uma olhada aqui, ó. Carro de leilão, ele chega exatamente dessa forma. Como funciona os leilões aqui, tá? A pessoa vai fazer um trade-in em uma concessionária grande, e ela simplesmente dá o carro que ela está usando de troca. Essa concessionária grande como Hyundai, Ford, Toyota, Nissan, obtém esses carros como troca e depois eles colocam no leilão para lojistas menores como eu. E é aí que dá essa economia, né? Na minha opinião,
A terceira maior movimentação de dinheiro nos Estados Unidos é o carro. Primeiro vem casa, depois vem comida. Eu acho que comida vem até antes que casa, viu? E obviamente que em terceiro lugar vem carro. Eu acho que esse carro aqui já foi vendido, revendido duas vezes, né? Foi vendido a primeira vez pro primeiro dono e agora ele vai ser vendido agora a terceira vez que você eu que vou tá vendendo ele. Então, tipo assim, um carro como esse daqui, deixa eu mostrar pra vocês como que ele liga. Dá uma olhada nesse aqui, ó. Coloca a câmera ali perto do motor pra ele escutar, né? Isso porque ainda não foi feita a troca de óleo, não fizemos a revisão, não trocamos o coil, não fizemos nada do jeito que ele veio, a forma que eu estou mostrando aqui para vocês. No segundo vídeo eu vou mostrar o resultado final. O que que eu estou querendo mostrar aqui para vocês? Que você não precisa se endividar, você não precisa se ferrar logo de cara, você não precisa obter um carnê de 5, 6 anos logo quando você chega na América, comprando um carro que vai te manter no mesmo status ou que vai fazer você se sentir bem por ter largado o que você tinha no Brasil, que você vai começar aqui. Você está recomeçando aqui e todo recomeço é muito, mas muito difícil, muito difícil. Seus primeiros meses vão ser os piores meses da sua vida, seu primeiro ano vai ser o ano que você vai identificar o que é o que, quem é quem e obviamente que você tem que criar uma nova segurança que eu digo é, você tem que saber quanto que você vai ganhar por mês, quanto que é a sua dívida no mês e quanto que você vai conseguir economizar. Afinal de contas, você está vindo para os Estados Unidos para mudar a sua realidade ou você está vindo para os Estados Unidos para manter a mesma realidade que você tinha no Brasil? Porque tem muita gente aqui apenas sobrevivendo. A pessoa muda de realidade, mas ela não muda a realidade da vida dela. Você conseguiu entender isso? No Brasil, você tem que pagar muito para obter as coisas. Aqui, você paga muito pouco para obter as coisas. Mas o poder aquisitivo, ele não muda. Você tem que estar estabilizado e estável para conseguir comprar um carro em qual você ame. Eu amo Dodge Challenger. Eu amo Dodge Charger. São dois carros que eu tenho crédito para comprar, eu tenho dinheiro para dar de entrada e eu posso comprar até no crédito da minha empresa. Só que não é o momento ainda de eu comprar um carro desse, sabe por quê? Ele custa 60 a 70 mil dólares. Se eu dou 10 mil dólares de entrada, eu vou ter uma parcela aí de 900 a 1.000 dólares. Dentro do meu orçamento dá? Dá. Mas dentro da minha realidade, do que eu quero, as coisas que eu quero fazer pelos meus filhos, o meu futuro, meus investimentos, cabe? Não cabe. Não cabe, porque é o primeiro problema que esse carro me der, ó, a primeira dificuldade que eu enfrentar, não vou ter condições de manter ele, não vou ter condições de pagar ele. E é sobre isso que eu tanto martelo nos meus vídeos e é por isso que eu estou mostrando a realidade desses dois carros aqui, ó. Isso aqui é carro que você pode comprar direto do leilão comigo, isso aqui é carro que você pode comprar direto da loja. E não necessariamente que você tenha que comprar um carro desse comigo não, tá? Você consegue encontrar esses carros de americanos se você tem o dinheiro à vista, você consegue encontrar esses carros aqui para você comprar. Tá trancado também? Que Optima, tá? Esse carro tem no Brasil? Eu não sei se esse carro tem no Brasil. Mais um carro que da forma que chegou do leilão eu tô mostrando aqui pra vocês, tá? A gente ainda tem que limpar, trocar óleo, não sei o quê. Vamos ligar ele pra ver se tem alguma luz no painel ou se ele tem algum problema de motor. Rádio funcionando, ar-condicionado também. Você vai falar pra mim que um carro desse aqui não seria um ótimo carro pra você começar a sua vida na América? Mentira, cara. E deixa eu te falar uma coisa. Você dando 2 mil dólares de entrada, vamos supor que você chegou e não tem dinheiro pra comprar ele à vista, não tem dinheiro pra procurar ele na internet, né, pra comprar de um americano. Porque não pense que por conta das milhas que eles têm, ou por causa do ano, ou por causa da estética deles, que ele não tem o seu valor de mercado, tá? Esse Hyundai Sonara aqui, se você pesquisar, o mesmo ano, com umas 50 mil milhas a menos, ele tá sendo vendido por 8 a 12 mil dólares. Esse aqui é ótimo. Com o mesmo ano, com a mesma milha, tá sendo vendido por 6.900 dólares. De 6.900 até 8.900 dólares.
eles têm o valor deles de mercado. Quem mora aqui, quem está aqui, estudante, pessoa que acabou de chegar, pessoa que conhece um pouquinho sobre os Estados Unidos, eles vão comprar esse carro aqui para colocar para trabalhar, para colocar para alugar, para ter o primeiro carro. Eu não sei o porquê que a nossa cultura não conseguiu adquirir isso ainda, de começar aos poucos e chegar onde você quer chegar. Um carro desse aqui, ó, qualquer um dos dois, para você fazer um financiamento, cara, você consegue dar $1.500, $2.000 de entrada, você vai ter parcela de $329 por mês e vai ter um financiamento aí, o quê? De 12 meses, 15 meses? Ah, Vitor, mas, pô, eu não gosto do status, eu não gosto de quantas milhas ele tem, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo. Eu acho que você não tem que gostar dessas coisas, eu acho que você tem que prestar atenção que você está tentando mudar de realidade, você está tentando viver uma nova realidade, você está tentando construir algo novo para a sua vida. E nesse vídeo eu queria compartilhar com vocês que você pode fazer isso sem pensar o que vai acontecer amanhã e sim no que está acontecendo hoje, agora, né? Se você pensar em comprar um carro mais novo, beleza, você tem condições, você está vindo com 6 meses de dinheiro para se manter, você está vindo com uma reserva, você não precisa obter qualquer trabalho que você vê pela frente, beleza, compra o carro que você quer. Agora, você está chegando, está com dinheiro apertado, está tentando recomeçar a vida, tem a sua família, tem pessoas que você ainda vai tentar ajudar no Brasil. Essa é a melhores opções para você comprar. Não é um Toyota, não é um Honda, mas são carros, né? Da Ásia? Caramba, você vai ter que cortar isso daí. São carros, os dois são coreanos, né? Coreano. Toyota é japonês. Não são carros japoneses, mas são carros coreanos. E deixa eu te falar, os coreanos não deixam a desejar nada, viu? Na minha opinião, a Hyundai, ela vai superar a Honda, ou ela vai se igualar à Honda, essa é a minha opinião. E a Toyota, e a Kia tá tentando se aproximar da Toyota, algo que eu acho que nunca vai acontecer, tá? Aqui eu não acho que vai acontecer, mas aqui eu acho que é bem provável da Hyundai conseguir aí bater de frente aí com a Honda em alguns anos. Hyundai Elantra é um carro ótimo, Hyundai Sonara é um ótimo carro, o Kia Forte é um ótimo carro, o Kia Rio é um ótimo carro, o Kia Optima é um ótimo carro, tá? A Hyundai Tucson, não sei se vocês acompanharam, viram o último vídeo que eu postei, é um ótimo carro. Hyundai Santa Fé, cara, é geralmente $5,000 a $8,000 mais barato do que uma Honda CR-V, do que uma Honda Pilot. São carros bons aqui nos Estados Unidos, são carros que qualquer mecânico consegue mexer, qualquer pessoa vai conseguir te ajudar, você consegue encontrar peça no Amazon e qualquer Oro Peças, ok? Então, essa é a minha recomendação de hoje, esses dois carros chegou, eu falei nada melhor do que fazer um vídeo sobre essas duas máquinas. E detalhe, tá? Vai ser vendido por $6.000, vai ser vendido por $5.000 e eu tenho certeza que vai atender a necessidade de qualquer pessoa, né? E vai ajudar. Nossa. E para quem tá chegando, qualquer um desses carros vai atender a necessidade sua, sem extrapolar o seu orçamento. Sem você ter que dar uma entrada muito grande, sem você ter dívidas de mais de 2, 3, 4, 5 anos. Vai por mim. Se você vai entrar no financiamento, chegou agora, entra no financiamento de 6 meses, entra no financiamento de 12 meses, entra no financiamento no máximo de 24 meses. Você não sabe o que vai ser do seu dia amanhã, você não sabe se você vai estar aqui na Flórida, se você vai se adequar à Flórida, você não sabe se você vai se adequar ao Norte, você não sabe se a Califórnia vai ser o estado que você tanto ama e quer estar. Vale muito a pena você viver uma nova realidade, mudar o seu mindset, mudar a sua forma de pensar. Carro nos Estados Unidos não é bem aquisitivo, não te dá status. Eu conheço médicos que têm Toyota Corolla, eu conheço advogados que andam de F-150 e conheço pessoas que trabalham na faxina e na construção colocando BMW e Mercedes para trabalhar nessas duas coisas. Aqui não tem essa de status, carro não é status, carro é um meio de transporte, uma forma de você fazer dinheiro e quando você terminar de usar ele, ele ainda tem que te dar dinheiro também.
obviamente, quando você der de entrada para adquirir o seu novo carro ou quando você colocar ele para vender. A gente se vê no próximo vídeo, onde eu vou mostrar os dois carros prontos para ser vendido. Beleza?